After 5 years on the East Coast, it was time to go home. Welcome to Los Santos Airport. What's up? Carl is sweet. What's up, sweet? What you want? It's Mama. She's dead, bro. Passenger, show us your hand. Stop. Get down on your knees. Now down on your stomach. There you go. Watch your head. Ah. Oh, not bad. Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican. Oh, hey, sorry. My bag. Hey, man, my bag. Fala aí, pessoal, que eu venho Extreme. Vamos fazer o seguinte, galera. Vamos iniciar uma série de GTA San Andreas aqui no canal. Ele tá totalmente remasterizado, o gráfico tá totalmente novo, galera. Olha só, tá em Ultra HD, cara. Tivemos a ajuda aqui do Dr. Master e nós vamos agora pra casa do Big Smoke. Porém, não é só a textura do jogo que está diferente, galera. Se liguem só o que mais vai estar diferente aqui. Vocês já viram que temos as legendas em português do Brasil. Beleza, velho? Vamos pedalar, me deixa pedalar. E tem outra coisa que é bem diferente aqui, galera, que eu vou tentar encontrar pra vocês. Antes da gente visitar o Big Smoke, seguinte, eu quero encontrar uma viatura da polícia. Mas a gente tem que meter o pé daqui, porque a gente tá na região dos balas. Deixa eu ir ali na casa do CJ, CJ. Esse aqui é o Carl, pra quem não conhece, todo mundo conhece o Carl. E galera, eu queria... Ó, os balas aqui, ó. Eles vão me plantar a bala. Deixa eu passar empinando perto deles, que eu vou chegar e ficar bolado. Galera, eu queria muito fazer uma série de GTA San Andreas aqui no canal. Ele remasterizado assim, com essa textura em Ultra HD. Tive ajuda mítica do Master, galera. O Dr. Master, ele é o rei da... Opa, tô indo pro lugar errado. Ele é o rei dos mods em esses tipos de games, galera. GTAs e afins. Bom, tô pegando um caminho aqui diferente. Então passe lá no canal do Master, que ele tem um vídeo ensinando como que instala... Isso aqui... Ali, galera! Ali, galera! Olha aqui o carro da polícia! Ah! É um golzinho aqui do Rio de Janeiro! Me dá! Eu quero roubar! Eu quero ir no carro da polícia! Deixa eu dar um soco naquela mulher ali que a polícia vai voltar. Pera aí. Vem cá. Fica aí! Fica aí que eu quero ter dinheiro pra ter minha missão. Me dá dinheiro aí. Give me money! Caraca, cadê o carrinho da polícia, galera? Olha os balas aqui! Eles vão me plantar a bala. Bom, deixa eu pegar minha bicicletinha de novo, que eu nem sei onde eu larguei minha bicicleta. Cadê minha bicicleta? Caraca, galera. Então, vamos fazer o seguinte, galera. Se esse vídeo aqui explodir, tiver o maior número de likes possível que a galera conseguir, eu trago uma série de GTA San Andreas aqui pra galera. Com esse mod do golzinho aqui da polícia, usando o golzinho. Cara, eu vou de carro, eu vou roubar o carro desse cara aqui. Me dá! Sai daí, que esse carro agora é meu. Maldito. Beleza. Vamos ali no CJ. Mas eu queria roubar um carro da polícia, galera. Pra vocês verem como é que é bolado, velho. Andar de golzinho, velho. Golzinho bola. Ih, os balas já estão aqui me seguindo. Mas eu nem fiz nada. Vem então, vem. Vem, eu tô chegando aqui no... Eu tô chegando em casa, vem comigo. Vem comigo. Ai! Entrei no lugar errado, galera! Me ajuda! Caraca! Sai da frente! É aqui, ó. Eu conheço aqui, rapaz. Caraca, eu tenho que ir a pé mesmo? Tá, eu vou a pé. Eu vou a pé mesmo. Que é a pé que a gente que chega junto na vida. Seguinte, pra quem não sabe, o Carl, que é esse cara aqui que a gente tá jogando, o protagonista, olha, galera, a rua mais conhecida do mundo dos games, é onde mora o Carl. Caraca, olha, caraca, saudade disso aqui. O Carl o Carlos, a gente tá em português, o Carl teve preso durante 5 anos, galera, e ele acabou de sair da prisão, só que a mãe dele morreu, e ele veio, então, pro velório da mãe dele. E aqui tá a casa do Big Smoke.
que é um velho conhecido dele. Se liga. Ó, ele tá reconhecendo a casa. Era a casa onde a mãe dele morava. E ele tá lá todo, caraca, velho, o que que eu vou fazer? Minha mãe morreu. Vai jogar agora um Sega Saturno. Aquilo ali é um Sega Saturno, de certeza. Tá olhando ali o retrato da mãe dele, bolado, até que chega... Ele tá tendo recordações. Galera, coloque um vídeo em tela cheia, pra vocês lerem as legendas, estão aqui todas em português, e entenderem melhor o jogo. Isso, ele tá tendo recordações de quando ele era criança. Ó, ele tá aí desnorteado. Acabou de sair da prisão e a mãe do cara foi presa. O que vocês acharam do Cavalinho Extreme? O Cavalinho Extreme é o nono no início, galera. Tá pensando, refletindo. Você invadiu a casa errada. CJ. CJ. Oh, my dog! What's up? Melhor que nunca. Hey, baby. You okay, man? Nah, man. It's my mom's, homie. Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your mom. Foi assassinada a mãe dele. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed. Filósofo. What fucking book? Same things make us laugh. Que droga de livro é esse? Make us cry. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce. Big Mookie. Armado em poeta agora, mas ele vai encontrar com o irmão do Crawl no cemitério e ele vai falar: ah, tu nem teve aqui enquanto mamãe morreu, não sei o que, mas ele tava preso, ele não tinha culpa. Eu dirijo. Nice car, Smoke. E aquele pedacinho do início que vocês viram ali foi o seguinte: aqueles policiais são corruptos demais. Eles pegaram a arma que mataram um policial e falaram que foi o Crawl. Ó, ó o irmão dele ali. Hey, what's up, y'all? O Ryan. Look who I found hanging around. Carl, hey, good to see you. Nunca pior. I can't believe she gone, man. Ó o irmão dele aí. That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's. Hey, she was my mama too. Not for the past 5 years she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going? What? Get out my face. I'm going to see Cecil. The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a Look, bunch of lowlife. What the fuck are you? At least I got principles. Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him. Carl, don't tell me shit, As long bitch. As he treat her right, disrespect you, and he did. How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours. Fuck you, sweet. Oh, shit. Caraca, já chegou no meio de uma família. Everything. What you mean? What, apart from your mother being dead? Pescoço do Carl. Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. And big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on food first, then ask questions second. A gangue deles tá morrendo todo mundo, galera. A gangue deles tá morrendo tudo, maluco. Ó, ó o esquadrão suicida aí. Ah, moleque! Beleza, galera. Agora, quase certeza... É... Olha os balas aí. Essa é a região dos balas, cara. E eu só quero uma arma pra me plantar bala na cara deles também. Bom, vamos meter o pé de bicicleta, porque a gente tem muito skill andando de bicicleta, galera. Ou não. Vamos andar aqui. Cadê? Vamos seguir o Ryder. Bom, a gente tá seguindo o nosso irmão. Mas o Ryder é o cara mais loucão que eu já vi na história de algum jogo, velho. O cara é muito, muito... Things has changed around here. Tão ligado? CJ, watch your back around here, man. Velho, pega uma droga de um carro, porque nós temos que ir de bicicleta. I thought this was family's turn. Olha as balas aqui. Yeah, it's Temple Drive now. Ai! E ele só atira em mim? Até freiei. Olha lá! Ele só foca em mim. Eu sou o foco dos balas, galera. Eu sou o foco dos balas. Ok. Ah! Vai tomar banho! Quer dizer, todo mundo ali, ele vem e atropela eu, que sou. Que acabei de chegar da prisão. Bom, é bom que eles bateram ali. Ficaram. Desnorteados da vida. Bom, vamos tentar achar nosso barrigudinho. Beleza. Nossa, eles meteram o pé, não espera por mim não. Eu tô fora de forma, cara. Eu estava preso. Beleza, mas eu acompanho porque eu sou louco. Move it, CJ, move. Vamos, CJ, move, move. Eles não forem vocês que atropelaram esses bala maldito. Vamos, filho da mãe. Esse é o Ryder, galera. Beleza, agora vamos seguir o Ryder. O cara que eu falei que era o mais louco que existia aqui no GTA. Esse é doidão, galera. Vocês vão ver. Just a liability, CJ.
Ai, sai da frente, Big Smoke. Why you bother coming back? Wood. Move before follow move. Straight back into the game, right, dog? Sai, Big Smoke. Was it too bad before you left? Tô muito piloto de bicicleta, galera. East Coast got you all thinned out, home. Então, bora. Pra onde, Nossa, tá muito mole, velho. Os caras tão vindo aí cheio de revólver, metralhadora, querendo matar a gente, tu fica enrolando. Dá seta pra eu saber que tu vai entrar. Ah, estão brigando ali. Ih, caraca. Uma pista de skate, galera, ali, ó. Eu tenho que parar que é pra dar tempo deles chegarem perto de mim, porque senão eu meto o pé e eles desaparecem. Ó, fui eu falar, me armar em gente grande, ó, me ferrei. Pra onde eles foram? Ah, desceram por aqui, ó. Caraca, eles pularam essa rua? Caraca, eles pularam a rua mesmo, velho. Eles são bons de pedal. Bom, a gente tá fazendo o quê? A gente tá voltando pra casa, galera. Que lá na nossa rua, os balas não têm coragem de entrar, né? Ai, caraca. Vamos chegar... Vamos embora pra casa rápido. Por quê? Porque lá tá toda a nossa gangue. E aqui os balas... Ih, o bala tá com o carro todo ferrado. Se ele jogar o carro em cima de mim, eu morro, galera. Ui, foi, Giovanni. Chegamos. Chegamos na nossa rua, os balas fazem o quê? Mete o pé. Deixa eu chegar aqui. Move, CJ. Embarrassing us, nigga. Aí. Beleza, galera. Primeira missão cumprida. I got the motherfuckers, though. Sold them niggas who's gangster. Rider, nigga. So when you leaving, Carl? I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up. Well, the last thing we need is your help. Ah, man, I won't let you down. I swear. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some? I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Oh, hey, hide. Yo, just drop in. We all hanging out. Beleza. Gia, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you. Corte cabelo? Vamos cortar o cabelo. Vamos cortar o cabelo, galera. Bom, seguinte. Agora a gente pode entrar na nossa casa aqui. Respeito. E a gente pode salvar a nossa evolução aqui no jogo, galera. Que eu achei muito maneiro. Esse jogo aqui é muito antigo, galera. Porém, com essas texturas em HD, o jogo ficou muito mais bonito do que já era. Vamos salvar aqui o nosso jogo. E depois eu acho que a gente vamos ter que fazer uma missão. Deixa eu andar de bicicleta. Tanto tempo que eu ando de bicicleta. Na cadeia não tem bicicleta? Olha, a bicicleta corta a grama, velho. A bicicleta corta a grama. Bom, vamos deixar a bicicleta aqui estacionada perto da nossa casa. A nossa gangue é os verdinhos, galera. Os balas são os roxinhos. Ninguém mexe na minha bike. Se alguém mexer na minha bike, vai tomar tiro de fuzil na mão. Porque eu sou mal. Beleza. Tem ali o cartãozinho de memória. Uma disquete, galera. Uma disquete. Vamos salvar o nosso avanço aqui rapidamente, rápido. O jogo não salvo aqui. Salvar sim. Ok. Salvamos o jogo. Agora temos uma missão pra fazer. Eu penso eu de quê, né? Eu acho que vai ser com o Ryder. Que o Ryder é doidão. Vai ver o Ryder. Ele mora descendo a rua. Ele não mora descendo a rua. O Ryder mora do nosso lado, galera. Aqui, ó. Aqui. Opa. Quem tá ali não ligando? Bom, vamos ver qual que é o botão que acende o celular. Beleza? Que a gente já jogou no controle é o RT. Sweet. Hey, what's up? Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy set tripping, ballers and Vargos have taken over. So watch yourself out there. Yeah, I hear you. Thanks for the heads up. Don't mention it. As duas gangues rivais tomaram tudo que estão conseguindo conquistar. Sai daqui, gorda. You just made me spill my sprunk. Sai daqui. Come on, nigga, but don't get fresh. Sai daqui, nigga. Sai daqui. Pronto, chega. Quer brigar? Fica aí no chão. Thanks for the money. Fica aí no chão. Fica aí. Tem dinheiro pra me dar? Tem dinheiro pra me dar? Caraca, eu tô muito violento, galera. Eu tenho que parar de jogar GTA San Andreas. Galera, nosso vídeo vai ficar... Mentira, eu vou fazer mais uma missão que eu quero ver de qual que é. Eu quero muito encontrar o golzinho da PM, galera. E entrar no golzinho da PM. Maneiro, velho. Ficou muito maneiro esses mods que o Master conseguiu botar aqui pra gente. Man, what you want? Ryder. Seeing my home. What's up with you? Yeah, homie, yeah, it's good to see you back. No homie love? No, huh? Sem amizade, sem abraço. Oh, for sure, my nigga. My bad. What's cracking with you? Hey, man, what you strapped for? Man, some pizza place keeps paying no raw hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. Fucking Grove Street. You damn?
I'm always down. Agora pelo menos não tem uma pistola, galera. Ou não. Eu dirijo, que eu quero ver se eu encontro o golzinho da PM. Só a sirene não me treme. Eu entro no meu carro e tiro um rastro da PM. Bom, vamos ali no N, galera. É no N? Não, naquele ponto marrom que tá ali. Sempre gostei de andar de carrinho de GTA, velho. So when you running off again? I'm not. Ih, eu tô indo ali no trem fazendo o quê? Meu Deus, sai dali no trem, velho. Vai vir um trem e vai matar nós. Ô! Vamos ao hotel aí. Se nós tivéssemos com a nossa namorada. Don't expect me to kiss your ass a nut. You still a buster to me. Ih, vou cortar o cabelo mesmo. Vou cortar o cabelo e fazer a barba. Hair facial. Ok, vamos ali ver então o que a gente vai fazer no nosso, na nossa face. Vamos escolher um corte bonito pra gente ficar... Down, CJ. Caminha até marcar... Ok, CJ. Como é que não conhece? Eu tive 5 anos fora. 5 anos, eu descobri essa 20. Bom, César. César que já tá. César Stash. Eu quero ver como vai ficar. Ligando da bigode, velho. Eu não quero. Ai, voltei, graças a Deus. Height fades, deixa eu ver. Muito feio esse bigodinho, muito feio. Meu, pra já eu vou ficar assim. Pra já eu vou ficar assim, carequinha. Não, tá bom assim. Tá bom assim. Eu gostei. Eu quero sair agora. Beleza, obrigado. Eu não tenho bigode ainda. Vamos ficar com a nossa cabecinha lá de fora. Nossa, porque a gente é marrento. A gente vai entrar numa academia, galera, de musculação. E vamos ficar fortinho. Tá nada, cruzou meu cabelo. Olha o charuto do cara, velho. Tá ridículo o seu cabelo. Tô magro? Vai pegar alguma coisa pra comer. Eu vou acabar com isso e depois vou lá. Ai, caraca. Beleza, Ryder. Eu vou ali comer alguma coisa então. Se não comer, você morre. Sua barra de energia fica pouco. Beleza, entendi. Você ganha energia quando comer mais. Ih, então por isso que eu como, galera. Tá vendo? Tá tão gordinho. Tô gordinho pra me ter mais energia. Já dizia o sábio Ryder. Tá. Isso aqui é o quê? Um Pizza Hut, galera. Everything's well stacked, sir. Eu quero escolher meu lanche, nem pedi. Refeição custa... Beleza, comprar. Enjoy your meal, sir. Muito obrigado. Have a nice, eu comprei? Cheesy day. Tá gastando dinheiro meu? Chega. Sir. Já comi muito. Vou ficar igual um leitão. Ó, vai fazer besteira, hein? O Ryder vai fazer besteira, ó. Ó, já tá com a arma na mão. Eu paguei meu lanche. Ryder, not this again. Ah, já conhece o Ryder. No one else is that small. I feel sorry for your dad. Shit, you crazy. Let's get up out of here. Same old CJ. Buster. Straight Buster. Eita! Oh, shit, run! Mete o pé que o cara tem uma caçadoeira. This pizza parlor's no pushover. Querer roubar a pizzaria que o cara conhece da rua dele, velho? Todo mundo sabe que é tu, Ryder. What you waiting for, fool? Take us back to the ground. Eita! Eita! Ó o carro, ó a polícia ali. Até agora eu não encontrei o carro da polícia, galera. Que droga. Pera aí. Eu quero entrar nessa rua aqui. Motinha. Eu acho que eu mudei a moto também, galera. Eu tenho quase certeza que eu mudei a moto da polícia. Junto com o Master. Botamos a motocicleta aqui das polícias do Brasil. Tá, eu acho que aqui o carro não passa, velho. Só passa a bicicleta. Ou passa carro. Eu não me recordo. Passou o carro. Tá. Temos que botar o carrinho ali, beleza. Piloto de fuga sou eu, rapaz. Ó, vou entrar aqui dando cavalo de pau na cara, na casa do Ryder ainda.
A missão vai ser cumprida. Melhor ir ver o Sweet. Ele também vai lhe falar de respeito do grafite. Mais respeito. Vamos fazer o seguinte, galera. Vamos salvar o jogo. E vamos ver se a gente acha algum golzinho da polícia aí. Daqui a pouco a gente fala com o Sweet. Respeito concluído. Beleza, beleza. Fizemos duas missões já nesse vídeo. Esse vídeo, cara, galera, eu queria muito, velho, aquele like de vocês gigante, gigante, gigante mesmo. Eu vou salvar no primeiro mesmo pra não gastar muitos slots. Beleza, salvamos. Vamos ver se a gente acha o golzinho da polícia. Tem algum carro pra nós sair daqui? Tem esse carro aqui, ó. Eu vou meter o pé nele. Vou meter o pé nele que eu quero encontrar o carrinho do golzinho da polícia. Cara, os gráficos ficaram... Tipo, é um jogo muito antigo. É claro que os gráficos estão perfeitos. Mas eles ficaram muito bons, galera. Muito diferente do que era. Bom, no meu bairro não tem polícia. Então vamos pro bairro dos outros. Aqui. Fantastic, you hit it worse for yourself. Try it again. Come on. Ah, moleque! Fecha a porta. Liga a sirene. Olha nós andando de carro de golzinho. Vamos andar de golzinho da PM, rapá. Deixa eu mostrar ele, ó. Ó. Ó o golzinho da PM, galera. Meu Deus. Muito bom, muito bom, muito bom. Olha, cara. Caraca, velho. E tem um camburão também. Tem um camburão. Eu acho que se a gente pegar estrela... Estrela 3, ou... Eu acho que é 3. Estrela 3 já começa a vir... outros tipos de carros de polícia para aqui. Então é isso, galera. Esse nosso vídeo de San Andreas vai ficar por aqui. Se quiserem ver uma série disso, uma continuação, deixa aí aquele like que é importante pra caramba. Eu agradeço. Galera, sério, agora. Olha aqui pro cavalo. Olha aqui pro cavalo. Vocês querem ver uma série disso? Hã? Eu tô perguntando a vocês. Cavalo, conversa comigo. Eu acho que eu tenho que fazer isso com ele. Eu acho que ele não quer ver série disso. Ai, caraca. Galera, se quiserem ver a continuação desse jogo, like aí pra caramba. Recorde de like, que a gente continua jogando GTA San Andreas aqui nessa versão super, hiper, mega HD, que eu achei que ficou brutal, brutal, brutal mesmo, velho. Tu bateu em mim, né? Tu bateu em mim, né? Seu maldito. Eu vou atropelar... os bichos tudo que é por aí. Vem cá, gordinho. Cá, rapá. O único gordo daqui do vídeo tem que ser eu. Todo gordo que aparecer vai morrer. Vou de ré arrastando mesmo. Pessoal, muito obrigado a vocês assistindo. Aquele super, hiper, mega abraço. Fiquem bem!